Pelo carinho. Igualzinho, né? Parece muito. Muito obrigado, Manuela, por presente.
minha prova final, que é o que a gente quer. Então vamos embora. Vou fazer por merecer lá dentro, velho. Não vai ser fácil. Lembra que camisa não ganha jogo, meu irmão. Tem que ganhar na bola, no futebol, na pegada, na disposição. Mostrar nosso valor dentro de campo, trazer aquele pessoal que tá ali fora junto pro nosso lado, competindo, velho. Mostrando que quer ganhar todo minuto. 45 minutos! Enfoque total desde o primeiro 45. La primera intervención, el primer duelo, el primer pase, bien ligado, carajo. Que se sienta cuando lo queremos. 110%, rapaziada. Do início ao fim, 110%. Então hoje não temos desculpa. Não temos iluminação ruim, não temos campo ruim. A gente tem que jogar pra ganhar. Bora, vamos, vamos, vamos. Vai nós, Sérgio, Sérgio de Cacete, teu nome. Venha nós, teu rei. Seja feita a tua vontade. E não é porque a gente merece, rapaziada, que vai vir de mão beijada. É isso a aí. A gente tem que fazer por merecer. Fazer dentro, acontecer. Vamos. Vambora. A gente tem que entrar lá, fazer nosso papel e ir buscar o que é nosso por direito. Bora. Porque a gente trabalha muito pra isso. Bora. Vamos entrar nisso? Bora, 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 bora. Um, dois, três, zero! Substituição no Tombense. Sai 5, Mikael, e entra 21, Pierre. Não precise ir ao bar do Estádio Batidão. Y la final, el fin de semana que viene, tiene que ser nuestra, con nuestra gente, en nuestra cancha y clasificando de la manera que merece el trabajo de ustedes. ¿Está? ¡Vamos! ¡Vamos!
Pai nosso que estás no céu, santificado seja o nosso. Cruzeiro é minha vida. Cruzeiro, meu nome é Roberto César, por causa de jogador do Cruzeiro. Meu pai colocou. Então significa tudo pra mim. Cruzeiro é vida, Cruzeiro é amor, Cruzeiro é minha diversão. Entendeu? Então eu sou Cruzeiro ativo desde 79, desde 79. Tamo junto. Saúde, bastidores. Cruzeirão cabuloso na cabeça. Hoje é 3-0. Na cabeça. Vamos, vamos. Só lá de Sarzeira. Só lá de Sarzeira. São 4h50 da manhã. Lá de Sarzeira, lá a pé. Deixou a moto no Barreiro. Deixou a moto lá no Barreiro. Ele deixou a moto lá no Barreiro e vem pra cá. Porque tem medo de pegar BR. Olha esse sentido. Não, mentira, você falou. Acredito num negócio desse. Você falou, Irã. Qual que é essa história aí, Dô? É mentira, senhor. Nada disso que você falou, não. Cruzeirão cabuloso esse ano, é nós, hein, papai? Tamo junto. Demorou? Mas deixa eu falar com você aqui, lá de Santa Luzia, lá, entendeu? Santa Luzia, 2-0, firmeza? Tamo junto. Hoje é 2-0, hoje sem sofrimento, entendeu? E pegar eles na final lá, bater neles lá de novo. Demorou? É isso aí! Peru! Peru! Hoje é 2-0, hein? Vamos pra final e vamos ganhar esse Campeonato Mineiro, se Deus quiser. Vamos! Aqui, ó! É 5! É 5-0 hoje, ó! Olha o cara romano! Pá, pá, pá! Vai passando bastidores? Isso aí, tamo junto, é nóis, Cruzeirão. Viu? Cruzeiro sempre! Salve, salve, Samuel, vamos levade, tamo aqui pro Cabuloso, bora que bora pra classificação. Junto com o meu parceiro, o Dodô ali, primeira vez no Mineirão. E vambora! Vou jogar o lixo no lixo. Foi lá, né? Claro, hein? É, lixo no lixo, né, Lando? Pode jogar lixo no chão, não, né? Pode jogar, não. Tem que jogar sempre na lado de lixo. E pro zero, acabou o jogo. 3-0. 3-0, 2 gols do Matheus Pereira hoje, tá? Salve, salve, é nóis. Vamos, Cruzeiro? No bastidores, né? Se inscreve no canal e deixa o seu like. Cruzeiro, porra! Cruzeiro! E era sempre eu vou te amar. E o galinheiro eu vou te amar. Salve, bastidor do Cruzeiro! É bastidor, porra! Aqui, ó. Viemos lá de fora pra prestigiar o Cruzeiro aí, ó. Hoje é 3-0. Edileno! Saúde, Cruzeirão, cabuloso. 3-0 hoje, primeiro tempo. Toda vez que me filmo, o Cruzeiro perde, não faz isso. Aí, ó. Ô, torcida aqui do sul de Minas, região de Lavras, Perdões. Então, presenciando no jogo, a gente sempre vem pra fazer um churrasco antes do jogo. Amanhã no chope, na carne aí. Cruzeirão, hoje 2-0 pra nós. Foco na final. Gerou! Primeiro jogo dele aqui, ó. Tá gostando, Miguel? Tá. Tá empolgado? Tá. Primeiro jogo, Cruzeirão cabuloso. Cruzeirão. 3-0. Tudo? 3-0, cabuloso. Zero! Colaborador mais próximo. Atenção, torcedores. Retire seu ingresso exclusivamente pelo aplicativo Cruzeiro Nação A. Tá tentando tirar o foto de novo. Hoje tu tá
É hoje, irmão. Tô falando outro dia. Caraca, é pedido. Se ela do vô. Pode avaliar meu estilo aí, tô bem demais. Aparece o carpinho aquele do vô aí no. Tá ligado? Sapatinho do vô e carpinho. Olha se não aparece aqui. GG, vou dizer uma coisa aqui. Mas tá bem, tá aparecendo os caras da direção. Estilo não é marra. Estilo é estilo. Cuando nosotros llegamos acá, escuchamos fallar a ustedes, a los jugadores, que había que hacer un buen torneo mineiro, ¿está? Había que hacer un buen torneo mineiro. Fuimos colocando un montón de tijolos a lo largo de estos 80 días de trabajo. El tijolo más importante, hoy carajo, Cruzeiro finalista, Cruzeiro finalista, grábenselo a fuego. Y los jugadores que juegan finales son los ganadores, Son los ganadores, los que salen a campo ahora y se comen la cancha, En 15 días, yo quiero jugar primera final en Brasil. Con campo lotado y en nuestra casa, carajo, coloca numa final. Grupo que marca é grupo que vence, velho. É grupo que fica na história do clube. Vambora! A gente tem a possibilidade de colocar esse grupo na história do clube. Aproveita, velho. Aproveita! Aproveita que é bom pra caralho! É só! É certo partido, caraco, Concentrado, partido! De 0 a 100! De 0 a 100! Rapaziada, a gente tinha falado no primeiro jogo que era um jogo de 180 minutos. Não tem mais 180, só tem os 90 de hoje. Os 90 de hoje vai colocar a gente na final. Mas pra gente ir pra final, a gente tem que subir lá e entregar tudo. Não pode negociar um metro de campo com os caras. Tem que ser toda hora, ganhando o duelo. E os 110 pra gente não serve mais. Tem que ser 1000%. 1000% lá em cima, rapaziada. Nossa final começou hoje, cara. Decisão. Olha, fica pra amanhã, vamos. É tudo hoje. Vale a pena, vambora. Vamos construir uma história juntos, velho. Vambora. Bora, ajuda o companheiro. Se errou, tenta de novo. Dá moral pro companheiro. Vamos. Primeira, segunda, oportunidade. O tempo todo correndo, o tempo todo dando a vida, o tempo todo suportando a pressão que tiver que ser. Não para, velho. Se tiver dificuldade hoje, não para. Nós não vamos parar. Se jogar, se não jogar, se fizer gol, se não fizer, nós não vamos parar, desgrama. Bora, velho. Vamos. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós, vós reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso a cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Já sai forte, rapaziada. Vamos. Com Deus aí, vambora.
Thank you.
ninguém vai dar nada pra gente, velho. Ninguém vai dar nada. A gente tem que entrar lá e tem que buscar. Tava na nossa mão, nós entramos bem. Semana passada fizemos igual. Então cada dia a gente tá colocando tijolo. Mas o tijolo tá aí, ó. Tá na mão da gente agora. Essa semana aí a gente tem que trabalhar bem pra caralho. Colocar o pé no chão. Ser humilde pra caramba. Buscar aquilo que é nosso, porque ninguém vai dar nada pra nós. Toda vez que a gente entra em campo, nós entramos ali. Todo mundo correndo pra caramba, todo mundo se dedicando, quem entra. E é isso aí, vamos colocar o pezinho no chão. Estamos na final, nós vamos trabalhar pra gente conquistar, porque ninguém vai dar nada pra gente. É isso.